Olá, estamos começando mais um programa Conversa com o Thiago. Meu entrevistado de hoje é coordenador regional em Minas Gerais da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação, FBHA. Profissional com mais de 25 anos de atuação no setor hoteleiro e de eventos. Hoje tenho o prazer de conversar com meu amigo Marcos Valério Rocha. Marcos Valério, grande prazer ter você em nosso programa. Obrigado pela presença. Prazer é todo meu, Thiago. Agradeço pelo seu convite. Estar falando com o seu público é uma grande alegria. Obrigado. Ô Marcos, fala pra gente, nos dias 29 e 30 de novembro, você está trazendo um grande evento para Barbacena, um evento inédito, referência na hotelaria e na gastronomia, né, Marcos? Conta pra gente um pouco sobre esse grande evento aí. Thiago, vou te falar assim, mas antes me permita, falar pela alegria de estar aqui conversando com você e com o seu público. É porque essa região ela tem uma relação afetiva muito grande comigo. Eu conheço Barbacena desde criança. Meu pai é da linda e querida Ressaquinha. Que próximo Então, aqui. eu venho aqui nessa região desde quando eu nasci. Inclusive, fui batizado na Igreja de São José, em Ressaquinha. E trazer o evento para Barbacena é uma grande satisfação, não só pessoal, mas profissional. O encontro das governantas e camareiras que vamos realizar nos dias 29 e 30 de novembro no Hotel Escola Senac Grogotó, ele é um desdobramento, Thiago, do encontro da hotelaria e gastronomia mineira, que é o principal evento do setor hoteleiro de Minas Gerais. E considerado também um dos principais eventos da hotelaria do Brasil. Só que nós temos um detalhe no encontro da hotelaria. Ele é itinerante. Então, nós já percorremos, não é, 12 cidades, incluindo a capital, Belo Horizonte, realizando o encontro da hotelaria nos polos turísticos e, evidentemente, hoteleiros de Minas Gerais. Como exemplo, Montes Claros, Uberlândia, Poços de Caldas, Caxambu, Ouro Preto, Tiradentes, Capitólio, Governador Valadares, enfim, nós já andamos por Nossa. essa nossa querida Minas Gerais. A última edição, Thiago, foi na cidade de Brumadinho, que infelizmente, como todos nós sabemos, passou, né, por aquela terrível tragédia. Que evidentemente impactou também a atividade turística e hoteleira, que foi no mês de julho, dia 5 de julho. E aí, Thiago, a edição, nós sempre fazemos duas edições por ano. A edição de maio, que foi uma exceção esse ano ser realizada em julho, e em novembro. Por que em novembro? Porque em novembro é comemorado o Dia do Hoteleiro, que é dia 9 de novembro. Então, o evento, o Encontro da Hotelaria, ele foi concebido também como uma ação de confraternização. E na edição agora de Barbacena, nós resolvemos batizá-lo, não é, a edição Encontro das Governantas e Camareiras, como uma forma de prestigiar, não é, e falar a respeito da importância que esse departamento da hotelaria tem para um hotel e tem, evidentemente, para a satisfação dos clientes, dos hóspedes de qualquer hotel. Ô Marcos, além da capacitação técnica, né, desse grande evento, o encontro também aborda vários outros assuntos, né, questões humanas, culturais, né? Fala um pouco dos temas que serão abordados nesse encontro, Marcos. Perfeito. Thiago, hoje você sabe que a força de trabalho feminina, não é, está inserida em todas as atividades produtivas. E na hotelaria não é diferente, não é? Hoje, praticamente, a predominância da mão de obra é do sexo feminino. E, em especial, no setor de governança, que é quase a totalidade. A mulher exerce um papel fundamental, então, no trabalho, em especial no caso da hotelaria. Então, nós resolvemos, com essa edição, não só falar do papel da profissional que atua na hotelaria, em especial no setor de governança,
mas para falar de modo geral da importância da mulher na sociedade, na atividade produtiva, na educação dos filhos, enfim, é uma avaliação desse momento que a mulher vive no mundo, em especial no Brasil. Então, além da capacitação técnica, tem a questão da carreira profissional, né? Eu vi no Prospect também que tem um tema sobre marketing pessoal, não é isso? Algumas coisas assim são muito importantes, sim, né? Sim, nós temos uma preocupação, e a razão do evento é exatamente esta, Thiago. É contribuir para a formação, para a melhora, não é? Do profissional e do empresário do setor hoteleiro. Essa é a missão do encontro, não é? É trazer aquilo que venha proporcionar ao negócio hoteleiro prosperidade, desenvolvimento, crescimento e que venha também proporcionar ao profissional, não é? Uma carreira, que ele tenha nessa carreira, evidentemente, uma satisfação profissional. Então, hoje, não temos mais condições de trabalhar numa realidade da era industrial, não é? Não isso. Hoje é fundamental, não é, que os profissionais estejam atuando nas áreas que ele efetivamente escolheu para seguir a sua vida profissional. E, mais do que nunca, atualização, capacitação, qualificação. É isso que faz a diferença hoje nas empresas e, consequentemente, nos produtos que nós vamos consumir. Em especial, no caso, a hotelaria e, mais em especial ainda, a hotelaria mineira. E pela sua experiência, como é que está o setor, a economia no segmento de hotelaria hoje, Marcos? Qual que é a sua avaliação? Thiago, é o seguinte, a hotelaria é um setor muito heterogêneo. Não existe uma linha, que você divida isso de uma forma, vamos dizer, matemática. Ela é heterogênea por quê? Porque você tem vários formatos, de modelos de negócio hoteleiro. Você tem, evidentemente, o impacto do local onde o hotel está localizado, que nós chamamos no turismo de destino turístico. Então, você tem regiões em Minas e no Brasil, em que você tem uma hotelaria próspera, uma hotelaria de ponta, uma hotelaria de rede no sentido não só na concepção de um negócio, mas integrada globalmente, globalizada na operação, na comercialização, no posicionamento do produto, e você tem regiões extremamente atrasadas, regiões onde o nível empresarial ainda fica a desejar, que o nível profissional fica a desejar, e o nosso evento, a proposta da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação em realizar os encontros da hotelaria é exatamente para contribuir e suprir essas deficiências aonde, porventura, ela exista. Entendi. Ô, Marcos, hoje é uma área muito procurada, né? Gastronomia, hotelaria. Fala pra gente, assim, quem que pode participar desse encontro, Marcos? Bom, Thiago, este evento ele é exclusivo para os empresários e profissionais da hotelaria. Óbvio, com a maior predominância dos empresários e profissionais da hotelaria mineira, porque ele é feito aqui na nossa querida Minas Gerais. Mas, por exemplo, na edição aqui de Barbacena, eu já tenho caravanas confirmadas de Petrópolis, de Teresópolis, da Baixada Fluminense. Bacana. Então, ele é focado para os empresários e profissionais. As inscrições são gratuitas, não se paga para participar do evento. Óbvio, quem vem de fora vai pagar a sua hospedagem, vai pagar o seu transporte, e isso é muito bom, porque isso vai gerar, evidentemente, tráfego turístico para Barbacena, mas o evento tem essa formatação. As inscrições são feitas pelo site, que é o www.encontrohotel.com.br. Basta ir lá preencher o questionário e todos os empresários mineiros, em especial aqui da região da Zona da Mata,
que venham e que usufrua dessa oportunidade, não só de convívio, mas também de aprendizagem. E as inscrições já estão abertas? Estão abertas e eu já estou chegando a um número bem alto de inscrições. Já passamos a 100 inscrições e nós temos uma previsão de chegarmos a 250 inscritos. Então, quem tiver interessado, não perca o tempo, né, Marcos? Faça a sua inscrição, garanta a sua vaga, porque é um evento regional que vai acontecer aqui na nossa cidade, né, Marcos? Então, não percam essa grande oportunidade. É verdade. Eu aproveito a audiência do seu programa, esse espaço que você está abrindo para nós, e convocar, mais uma vez, os hoteleiros de Barbacena, os profissionais em especial, as governantas e as camareiras. E eu quero fazer uma ressalva. Apesar do nome do evento ser Primeiro Encontro das Governantas e Camareiras, eu quero ressaltar, Thiago, que ele é um evento de gestão. Ele atende não só as profissionais que atuam operacionalmente, mas principalmente aos gerentes, aos donos dos hotéis, ao hoteleiro, então ele é de interesse de toda a cadeia. Porque igual a gente estava conversando antes, né, Marcos, tem alguns pequenos hotéis que não têm esse serviço próprio, né, de governar, então o próprio gerente às vezes que faz esse tipo de serviço, então assim, a qualificação, a gestão para esse serviço é muito importante, né, Marcos? Não é só limpar o quarto, é uma logística muito grande, né, Marcos? É verdade, você tocou num aspecto importante. São poucos os hotéis, normalmente os hotéis de médio e grande porte, que você tem uma departamentalização e, evidentemente, dentro de cada departamento, os seus gerentes ou supervisores. No caso da hotelaria brasileira e a mineira em especial, a grande maioria dos meios de hospedagem são de pequeno porte, de médio para pequeno porte. Então, nesses hotéis, normalmente você não tem a figura da governanta, que a governanta, na realidade, ela é uma gerente de departamento, ela é uma supervisora de departamento. Então, na maioria das vezes, quem faz essa supervisão, quem faz essa auditagem, quem faz esse controle, ou é o dono do hotel, ou é o hoteleiro, ou é um gerente que assume essa função nos outros departamentos também. Então, é importante que todos que tenha a oportunidade, estejam aqui em Barbacena ou próximo, ou mesmo longe, como eu te disse, tem caravanas vem de várias... Venha conhecer Barbacena. Venha conhecer Barbacena. Venha conhecer Tiradentes, né? Vem para a região que é muito bonita, né, Marcos? Essa cidade que eu tenho o maior carinho, que tem vários importantes atrativos. Então é uma oportunidade. Com certeza. E o encontro, Thiago, tem esse elemento também. Ele é encontro, o nome não é à toa, é para fazer com que as pessoas de diferentes localidades possam se encontrar e tenham a oportunidade de conhecer Minas Gerais, as nossas lindas cidades, principalmente o nosso patrimônio natural, histórico, enfim. Então, isto eu tenho uma grata alegria de proporcionar, de facilitar a possibilidade, criar a possibilidade do empresário, do profissional hoteleiro, conheça Minas Gerais turisticamente e conheça a realidade do nosso setor. É verdade. Ô Marcos, realmente é um encontro de grande relevância. Além do conhecimento também, o network é muito importante, essa troca de experiência entre os gerentes de hotéis também. Além do conhecimento, eu acho que isso é muito importante. Mas a gente já volta já com o programa Conversa com o Thiago. Vamos para um breve intervalo, tá bem, Marcos? Nós já voltamos com o programa Conversa com o Thiago. Matrículas abertas 2020 Aprendiz. Educação Infantil, Fundamental 1 e 2. Ensino Médio e Supletivo EJA, 100% à distância. Cursos técnicos de enfermagem, segurança do trabalho, administração, radiologia e nutrição. Faculdade de Direito com maior índice de aprovação na OAB. Faça agora sua matrícula e saia na frente. Aprendiz, uma escola para todos. Aprendiz Barbacena, Rua Norma Stephanie, número 108, bairro Ibiapaba. Telefone 3339-6850. Barbacena, merece crescer. Estamos de volta com o programa Conversa com o Thiago, hoje recebendo o meu amigo Marcos Valério Rocha. Marcos,
Fala um pouco mais desse encontro que vai acontecer nos dias 29 e 30 de novembro em Barbacena. Quais são os horários, Marcos, desse encontro? Tiago, nosso encontro ele começa a solenidade de abertura às 13 horas do dia 29, sexta-feira, e se prolonga até às 20, 21 horas, que pode ocorrer algum tipo de atraso, é na dinâmica do evento, onde nesse período nós temos várias palestras, oficinas com temas relativos ao setor hoteleiro e ao turismo e à gastronomia. A programação, Tiago, ela está no site, com todas as palestras, com o nome, evidentemente, dos palestrantes, e termina, então, em torno de 20, 21 horas, dependendo aí da dinâmica do dia. E reinicia no dia 30, sábado, às 9 horas, e se estende até às 16 horas. A última palestra prevista para terminar às 16 horas. Eu te digo que é uma grade feita com muita atenção, feita com critério técnico, de tal maneira que proporcione a todos os participantes realmente uma visão e a oportunidade de abordagens de setorial, técnicas, que evidentemente contribuirá para o desenvolvimento profissional. Então não percam, hein, gente. Ó, inscrições abertas e limitadas, não percam. Ô Marcos, aproveitando a sua presença aqui no nosso programa, pela sua grande experiência no ramo da gastronomia, hotelaria, eventos, qual que é a sua opinião sobre esses reality shows de gastronomia, de culinária, que estão pelas TVs aí, Marcos? Qual que é a sua ideia, sua opinião sobre isso? Alguns criticam, conversei aqui com o André Borgo, nosso amigo, ele falou que há uma crítica que seria que é muita competição, trabalhar sozinho, um contra o outro, e na realidade, na gastronomia tem que trabalhar em conjunto, né? Qual que é a sua avaliação sobre isso, Marcos? Bom, Tiago, antes de responder objetivamente sua pergunta, essa fala, ela está contextualizada, olhe bem, como é interessante. Barbacena é pioneira. Por que ela é pioneira? A primeira escola de hotelaria surgiu, foi fundada e funciona aqui, que é o Hotel Escola Senac Gorogotó. Antes disso, Tiago, a formação profissional ela se dava na vivência, na empresa, no dia a dia. É fundamental formação técnica. É fundamental as pessoas se prepararem para ir para o mercado de trabalho, qualificadas tecnicamente. Então, Barbacena tem uma grande contribuição para a história da hotelaria brasileira, e verdade, mineira em especial. Quanto à questão dos festivais, dos reality shows, a gastronomia, Tiago, ela nos últimos 20 e poucos anos, ela saiu da cozinha e foi para o salão. O que nós chamamos de... Houve uma glamorização do setor. Verdade. Temos de lembrar que um chefe, antes de ser chefe, que é uma função dentro de um restaurante ou dentro de um hotel, ele é cozinheiro. Então, é preciso lembrar que o que se vê na televisão, lembrando que a televisão é entretenimento, é uma atração, busca, você tem ali uma maquiagem da realidade do dia a dia de um negócio, de um hotel ou de um restaurante. O que eu tenho a dizer que é uma atividade de dedicação exclusiva, árdua, trabalho. Não é possível ser um bom chefe de cozinha ou ser um bom gerente de hotel se ele efetivamente não tiver anos de treinamento, de estudo e de trabalho. Gostar também, então, né? Gostar do que faz. Né? Lógico, em tudo na vida você tem de gostar, senão o trabalho não vira, ele vira um fardo. E não pode ser, o trabalho tem que ser prazeroso, você tem, evidentemente, estar feliz com aquilo que você faz. Então, Tiago,
esses programas, eles muitas vezes estão iludem. Não é? Principalmente os jovens que acham que a gastronomia é, glamour, só páginas de revistas, entrevistas. Não. Você tem de esquentar muito a barriga atrás do fogão, muito suor, né? e esfriar ela muito atrás da pia. Então é preciso de trabalho, é preciso de qualificação, é preciso de aprendizagem. Aí sim você terá o desenvolvimento do setor. Não é? Temos de separar um pouco as coisas. Entendi. Ô Marcos, para finalizar nossa entrevista, nosso bate-papo, gostaria que você falasse aí para os amantes da gastronomia, da hotelaria, se você acha que é o momento de investir nessa carreira, se o mercado está aberto, está em crescimento, porque assim, além dos reality shows, muitas pessoas sonham, né, em trabalhar com gastronomia, viver como um chefe de cozinha. O que você falaria para essas pessoas aí, Marcos? Bom, primeiro é que você tem de tirar os excessos, né? Você não, lógico que qualquer jovem, ele é influenciado na escolha, né, da sua profissão, principalmente pela família, pelos amigos, pelo ambiente onde ele convive. Então, essa influência é fundamental, não é? Ninguém nasce para ser isso ou aquilo. O talento ou a predisposição para uma área ou outra, ela vai surgindo ao longo da vida. E é lá na adolescência que nós escolhemos o que iremos fazer. No seu caso, jornalismo, no meu caso, a área comercial e em especial a área comercial hoteleira. Enfim, então é preciso que os jovens procurem informações mais, vamos dizer, balizadas a respeito daquilo que ele vai buscar como atividade para talvez o resto da vida. Lembrando que a atividade hoteleira, a atividade gastronômica e a atividade de eventos é só uma fala que vai marcar muito essa definição ou essa opção. Você estará trabalhando na hora que a maior parte das pessoas estarão divertindo. Você não terá um horário funcional, não é? O chamado horário comercial das 8 às 18. Não. Você poderá estar trabalhando nos finais de semana, nos feriados, na noite. Então, é preciso que saiba dessas particularidades, que um chefe de cozinha, não é? Ele tem de comprar, ele tem de preparar, ele tem de gerenciar, ele tem de contratar. Não é apenas, não é? Ter talento para cozinhar ou ter o talento para desenvolver receitas. É uma escolha muito árdua, é um trabalho muito árduo. E todos aqueles que eu conheço que têm sucesso profissional são aqueles que passaram e subiram degrau por degrau, não é? Incorporando em suas carreiras conhecimento e convivência com aqueles que sabem mais do que ele. Isso é fundamental. Por isso que o encontro, Thiago, proporciona isso. Não é? Proporciona, por exemplo, uma camareira, uma governanta ou um recepcionista de uma pousada pequena, conviver com um gerente, com um recepcionista, com uma governanta de um hotel de grande porte, de Belo Horizonte, ou de Rio, ou de São Paulo, ou enfim, ou de Barbacena. Então, intercâmbio é muito importante, e dedicação, e saber que vai trabalhar muito. Muito obrigado. Marcos, gostaria de agradecer muito a sua presença. Obrigado, saiu da capital mineira exclusivamente para o nosso programa. Muito obrigado aí pela sua presença mais uma vez, tá? Eu que agradeço a oportunidade. Tenho certeza que o número de inscrições a partir de agora irá aumentar muito com a divulgação, a veiculação do seu programa. Muito obrigado. Gostaria de agradecer mais uma vez aqui o Hotel Master Plaza, que cedeu as instalações para mais uma gravação. E na próxima semana nós voltamos com mais um programa Conversa com o Thiago. Um abraço.